Hello, hello, my friend. How are you today? ¿Cómo estás esta vez? Very well. Muito bem. Verdade? Gostando de muita saúde. Na verdade, energia para brincar, correr, pular. Isso é comum. Então, vamos começar nossa videoaula de hoje? Let's go. Vamos lá. Então, olha só, hoje nós vamos falar sobre numbers, numbers, números, ok? Então, eu vou falando aqui e você vai repetindo aí. O primeiro é zero, zero, zero. One, one, isso mesmo, número um. Two. Observem também a escrita de cada número em inglês, ok? Three, three, três. Four, four, quatro. Five, five, cinco. Six, six, seis. Seven, sete. Seven, sete. Eight, eight, oito. Nine, nine, nove. E ten, dez. Excellent. Nós vamos ouvir uma musiquinha dos numbers. Ok? Não vai passar a atividade. Nós vamos fazer a atividade lá na aula Zoom, ok? Muito bem. Eu espero vocês lá. Tenham uma ótima semana. Fiquem com Deus. Bye, bye.